Oi, pessoal! Vamos continuar aí a leitura do livro A Divina Comédia, de Dante Alighieri. A gente tinha parado na página 121 do livro, na última leitura aqui pro canal. Não é isso? 121, canto 18, 18º. Eu vou tentar ler então hoje até a página 160... 164? Era isso mesmo que eu tinha falado? Pô, nem lembro. Vou tentar ler até a página 169, tá? Vou fazer esse esforço aí pra vocês. Bora lá. Canto 18º. Encontram-se os poetas no oitavo ciclo chamado Malebolge, não sei, acho que é Malebolge, o qual é dividido em 10 compartimentos concêntricos. Em cada um deles é punido uma espécie de pecadores, condenados por malícia ou fraude. No primeiro compartimento são punidos com açoites pela mão de demônios os alcoviteiros, e entre eles Dante reconhece Venedico, Scatianemico e Jasão. No segundo jazem em esterco os aduladores e as mulheres lisonjeiras, entre os outros Alessio, Interminelli, de Luca e Thaís. Tem um inferno de rocha construído, de férrea cor, de muro igual cercado, um lugar, Malebolge, um nome havido. Lá no centro do plano inficionado se escancara grão poço, amplo e profundo, de areia com postura em tempo azado. Espaço em torno estende-se rotundo, entre o poço e o penhasco pavoroso, reparte-se em 10 cavas o seu fundo. Qual de fossos dobrados, cauteloso, se apercebendo, o alcázar se assegura, dos saltos de inimigo poderoso. De abismos, tais o aspecto se afigura, como da levadiça ponte entrada, aos de fora do mundo na cintura. Assim, do val no fundo começada, cada cava uma rocha atravessava, em arco para o poço concentrada. De nós um monstro aqui se descarregava, a ancestra mão seguiu logo o poeta, e eu de perto fiel o acompanhava. Novo tormento à destra me inquieta, novos algozes vejo, novas dores, de que a primeira cava era repleta. Então lá no fundo nus os pecadores, do meio contra nós muitos caminham, outros conosco em passos já maiores. Em Roma, assim as turbas que se apinham, do jubileu no tempo, sobre a ponte, se abriu aos que iam em trânsito e aos que vinham. De um lado andavam os que tendo em fronte, o castelo a São Pedro se endereçam, e do outro lado os que iam para o monte. Daqui, dali nas bordas, os apressam, cornígeros demônios açoitando, com grandes azorragues que não cessam. Como aos golpes primeiros cada bando se apressa, como cada qual evita que se repita o estímulo execrando. Nesse andar minha vista não se fita, da parte oposta vindo, e logo eu disse, ei conhecido esta figura aflita. Atentei mais, porque melhor o visse, deteve-se comigo o doce guia, e deu que atrás o passo eu dirigisse. Aos olhos esquivar-se me queria, os seus baixando, mas foi em vão o intento. Tu que te curvas, já te hei visto um dia. Se as feições não mudou-te, o passamento, venedico tu és, catianemico. Por que trato padeces tão cruento? Venedico catianemico. Bolonhês que induziu sua irmã Guizola a entregar-se a Óbsio deste Marquês de Ferrara. Obiso deste. O-B-I-Z-Z-O. De mau grado, o que exiges, significo, mas cede ao claro som dessa loquela que a memória me traz um mundo iníquo. Eu fui aquele que guizola bela, do marquês entreguei ao vil desejo. Ora a verdade a minha voz revela. Comigo de Bolonha muitos vejo, com tantos nesta cava choro e peno, que a menos lá no mundo dá-se ensejo. Se dizer cipa entre o saveno e o reno, palavra do dialeto bolonhês que vale por sim, ou seja, cipa. Se a prova queres, lembra-te somente de que em nós da avareza influi veneno. Mas um demônio o atalhou, furente, disse tangendo, ó rufião, avante, mulher não há que vendas, impudente. Ao mestre me tornei, pouco distante, era um rochedo a que nos acercamos, da riba se elevava para diante. Assaz ligeiramente nos alçamos, fomos pela fragura à mão direita, e o eterno recinto assim deixamos. Chegados onde a curva estava feita, para a passagem dar aos fustigados, o sábio guia disse, a face espreita. Agora desses outros malfadados, em que ainda a atender não conseguiste, por que não estavam para nós voltados? Da antiga ponte divisamos triste, longa fileira, contra nós andava, cruel açoite em flagelar, persiste. Virgílio, quando eu nada perguntava, repara bem, me diz, na sombra altiva, a quem pranto de dor faces não lava. Do rei conserva a majestade viva, é Jasão, conquistou por força e manha, o velocino em colcos, fera e esquiva. Jasão, chefe dos argonautas, que, auxiliado por Medeia, seduzida e enganada por ele, conquistou em Cólquida o velocino de ouro.
Alenos foi depois que horrenda sanha feminil aos varões cortara a vida, nenhum poupando aquela fúria estranha. Ali de amor no enlevo embevecida, e Psífile enganou, que já iludira, suas irmãs de compaixão movida. E Psífile, enganada por Jasão. Grávida e só deixou-a, atroz mentira, mereceu-lhe dos tratos a amargura, vingada está Medeia a quem traíra. Quem perjurou como ele, a pena dura, do val primeiro baixo que sabemos e de quantos aqui sofrem tortura. Numa estreita vereda já nos vemos, que com a borda segunda se cruzava, sustentando outra ponte, aqui tendemos. Turba dali ouvimos que chorava, de outra cava no encerro e que assoprando com suas próprias mãos se arrepelava. Estava-lhe as paredes incrustando, a exalação que sobe ali se prende, ferindo o olfato e a vista horrorizando. E tanto pelo abismo a cava estende, que só divisa quando está no fundo, quem lá do cimo, percrustando, atende. Subimos-nos, então, do fosso imundo, vi gente em tal cloaca mergulhada, que a sentina figura ser do mundo. Enquanto olhava ali tão conspurcada, cara notei que distinguir não pude, se padre ou leigo fora a alma danada. Dizei por que tua vista não se mude de mim, a imundos tantos desatenta. Gritou-me, e eu, se a mente não me ilude, te vi sem cabeleira tão nojenta. Alessio interminei de Luca, has sido, em ti por isso a vista é mais atenta. Luca, Patrício de Luca. Ferindo a face, disse-me o descrido. Aqui lisonjas vis me submergiram, língua indefesa em bajular, eitido. Logo depois que vós estáis se ouviram, meu guia, olhos dirige um pouco avante, e as feições me declara, se atingiram. De mulher desgrenhada e petulante, que de unhas asquerosas se lacera, mudando de postura a cada instante, é Thaís, a meretriz que respondera. Ao namorado seu quando dizia, te devo gratidão, muita e sincera, mas vamos, temos visto em demasia. Thaís, meretriz, personagem de uma peça de Terêncio. Canto 19. No terceiro compartimento, aonde os poetas chegam, são punidos os simoníacos. Estão eles de cabeça para dentro, metidos em furos feitos no fundo e nas encostas do compartimento. As plantas dos pés, que estão fora dos buracos, são queimadas por chamas. Dante quer saber quem era um danado que mais do que os outros agitava os pés. É o Papa Nicolau III da casa Orsini, o qual diz que estava à espera de rendido por outros papas simoníacos. Espera de ser rendido por outros papas simoníacos. O poeta, indignado, rompe numa veemente invectiva contra a avareza e os escândalos dos papas romanos. Virgílio depois o leva novamente para a ponte. Ó Simão Mago! Ó míseros sequazes! Por quem de Deus os dons só prometidos, a virtude em rapina costumazes. Simão Mago queria comprar dos apóstolos a virtude de chamar o Espírito Santo. O mercado das coisas sagradas é por isso chamado simonia. Por ouro e prata estão prostituídos. Por vós tange ora a tuba sonora. Jazeis na tércia, cava subvertidos. A outra tumba chegamos temerosa, da rocha nos subindo àquela parte, que aprumo ao centro eleva-se alterosa. Saber supremo, que inefável arte, mostras no céu, na terra e infernal mundo. Ó, teu poder quão justo se reparte. Por toda a cava, aos lados e no fundo, furos na pedra lívida se abriam, de igual largura e cada qual rotundo. Semelhar na grandeza pareciam, aos que em meu São João, belo e esplendente, para batismo ministrar serviam. São João, pia na qual Dante foi batizado. Quebrei um, não há muito, mas somente, para infante salvar que ali morria. Fique a verdade a todos bem patente. De cada um orifício eu sair via, os pés até das pernas e a grossura de um pecador, o resto se sumia. Estavam ardendo as plantas na tortura, e tantas juntas rijos se estorciam, que romperiam a prisão mais dura. Do calcanhar aos dedos percorriam, as chamas como a superfície inteira, em corpo de óleo ungido morderiam. Quem padece, disse eu, por tal maneira, que mais que os sócios estorcer-se vejo em mais rúbida flama e mais ligeira? Se ao fundo eu te levar por teu desejo, por declive que jaz mais inclinado, de ouvir-lhe o nome e os crimes dou-te ensejos. Aceito o que te praz, muito a meu grado. Senhor do meu querer, és quem conhece, quanto hei mister e a mente há reservado. Passando a quarta borda, ali se desce para a esquerda, voltando até chegar-se, lá onde tanto furo se oferece. De mim não quis o mestre aligeirar-se, senão quando daquele que gemia pelos pés conseguiu apropinquar-se. Tu és assim voltada, eu lhe dizia, como estaca plantada, ó alma opressa. Responder-me, possível, te seria? Eu estava ali qual monge que confessa, assassino que em cova já fincado, o chama, pois, entanto, a pena cessa. Já tens, gritou, já tens aqui chegado? Já, Bonifácio, como tens descido? Em anos muitos tenho a conta errado. Bonifácio VIII, que Nicolau III pensou ter vindo para substituí-lo.
Tão depressa desse ouro te has enchido, pelo qual bela esposa traiçoando, a tens por tantos crimes afligido? Eu fiquei como quem, não penetrando no sentido do que o outro respondera. Enleado e corrido fico olhando, mas Virgílio, depressa lhe assevera, eu não sou quem tu cogitas. Respondi como o vate prescrevera. Ouvindo, as plantas estorceu malditas, depois a suspirar com voz de pranto. Por que, disse, a falar assim me excitas? Se conhecer quem sou, anelas tanto, que assim baixaste ao vale tenebroso, de papa sabe que hei vestido o manto. Filho de ursa de veras cobiçoso, em bolsa tudo pus por meus ursinhos, lá ouro, aqui o espírito criminoso. Sob a cabeça minha estão vizinhos, em simonia os que me antecederam, sobrepondo-se um no outro esses mesquinhos. Hei de ao fundo descer como desceram, logo enxergando aquele que eu cuidara, seres tu, quando as vozes me romperam. Mas ardendo-me os pés se depara, intervalo mais longo assim voltado do que em tormento igual se lhe prepara. Virás de mores culpas outro ensado, pastor sem lei das partes do ocidente que há de ser sobre nós depositado. Pastor, Clemente V ligado ao Filipe o Belo, rei de França e que mudou a sede do papado para Avignon. Jazan, o novo será, condescendente. Teve o outro rei, seu rei, diz a escritura, da França, este o Senhor terá potente. Jazan, que comprou o sumo sacerdócio de Antíoco, rei da Síria. Não sei se ousado fui e se foi dura a resposta que dei ao condenado, tesouros exigira, porventura. Nosso Senhor de Pedro ao seu cuidado, e zelo quando as chaves cometia, segue-me apenas lhe há recomendado. Dinheiro não tomaram de Matia, Pedro e os outros por ser o preferido, ao lugar que o traidor perdido havia. Pena, pois, mereceste ser punido, e guarda que extorquiste, vil moeda que te fez contra Carlos atrevido. Não fora a referência que me veda, das santas chaves que empunhasse outrora no tempo em que fruíste a vida leda. Voz mais severa eu levantava agora, contra a avidez que o mundo assaz contrista, que os bons oprime, o vício exalta e adora. A voz vos figurava o evangelista. Evangelista, São João. Quando aqui sobre as águas assentada, prostituísse aos reis, foi dele vista. Nascera de cabeças 7 ornada, e o valor nos 10 cornos possuía, enquanto ao esposo seu virtude agrada. De ouro a vossa cobiça um Deus fazia, por um dos que os gentios adoraram, abrange cento a vossa idolatria. Constantino, que males derivaram, não do batismo teu, mas da riqueza, que deste a um papa e a quem outras se juntaram. Papa. No termo de Dante se acreditava que Constantino, ao mudar-se para Bizâncio, teria doado ao papa Roma e o domínio temporal. Sentindo destas notas a aspereza, ele, tomado de remorso ou de ira, agitava os 2 pés com mor braveza. Virgílio, creio, com prazer me ouvira, aplaudir seu semblante revelava verdades que eu sincero proferira. Jubiloso nos braços me levava, e depois que apertara-me ao seu peito, por onde descendera, se tornava. Sempre cingido desse abraço estreito, do arco ao cimo transportou-me o guia. Caminho à quinta cava era direito. Ali suavemente me descia, em rochedo tão íngreme e empinado, que as cabras ínvio ser-me parecia. De lá foi-me outro val descortinado. Canto 20º. No quarto compartimento são punidos os impostores que se dedicaram à arte divinatória. Eles têm o rosto e o pescoço voltados para as costas, pelo que são obrigados a caminhar ao reverso. Virgílio mostra a Dante alguns entre os mais famosos, entre os quais a tebana Manto, da qual se origina Mantua, cidade natal de Virgílio. Deixa eu ver até que página que vai esse canto aqui. Até a página 140. 5 páginas de canto, vamos lá. Nova pena convém dizer em versos, e dar matéria ao meu vinteno canto, do cântico onde punem-se os perversos. Eu era já disposto tanto quanto fora preciso para ver o fundo da cava que banhava amargo pranto. De almas vi turba pelo val rotundo, que taciturna vinha e lacrimosa ao passo usado em procissões do mundo. Mirei mais baixo e cada desditosa. Notei que fora o mento retorcido do colo começar cousa espantosa. Para o dorso era o rosto seu volvido, só recuando caminhar podia, que em frente olhar estava-lhe tolhido. Talvez por força já de paralisia, de alguém o corpo ao todo se torcesse, não vi, crê-lo difícil me seria. Que te seja leitor a Deus prouvesse, proveitosa lição, pensa atilado, quanto em mim, vendo a compaixão crescesse. O parecer humano tão mudado, que o pranto que dos olhos derivava, banhava o tergo a cada condenado. Do rochedo eu a um ângulo chorava, com tanta dor que o mestre de repente, insensato és também? Me interrogava. Aqui piedade é morte em toda mente. Quando Deus condenou, quem mais malvado do que esse que ternura por maus sente? Alça a fronte, alça, atento ao condenado, que ante os tebanos se abismou na terra. Gritavam-lhe, como andas apressado? Anfiaral?
Como assim foges da guerra? Ele tombava entanto ao val descendo, onde Minos os réprobos aferra. Anfiarau, que morreu no sítio de Tebas, e prevendo a sua morte, tentar esquivar-se de tomar parte nesse sítio. Pelo futuro, penetrar querendo, tem o dorso adiante em vez do peito, e a recuar caminha atrás, só vendo. Eis Tirésias, o que mudara o aspecto, femíneas formas e feições tomara, sendo-lhe o que era varonil desfeito. Tirésias, adivinho tebano que foi transformado em mulher e depois retornou homem. Ao sexo seu tornou, quando encontrara, ainda uma vez, travadas serpes duas, e outra vez com bordão as separa. Volta-lhes Arons, ao ventre as costas nuas, de Luni em monte aos agros iminentes, onde o Carrara ergueu moradas suas. Arons, adivinho lembrado na Farsália de Lucano. Teve em gruta marmórea permanente, estância donde contemplar podia as estrelas, as ondas livremente. Essa mulher, continuou meu guia, que o seio oculta em trança flutuante, e de velos a pele tem sombria. Essa mulher, filha de Tirésias, que a tradição diz ter fundado a cidade natal de Virgílio, Mantua. Foi Manto, não é isso mesmo? Não, peraí. Essa mulher não. A referência aqui foi Manto. Manto, filha de Tirésias, que a tradição diz ter fundado a cidade natal de Virgílio, Mantua. Foi Manto que vagar incerta e errante até pousar na terra em que hei nascido, no que ora digo irei um pouco avante. Vendo o pai já da vida despedido, e a cidade de Baco em julgo triste, um mundo largo tempo a ter corrido. Eu tinha me enganado aqui. Junto ao Alpes, na bela Itália, existe, além de Tirol, já perto da Alemanha, um lago que chamar Benaco ou Viste. Hoje lago de Garda. Veia de fontes mil que a plaga banha, entre Garda, Camônica e Apenino, de águas conduz ao lago Cópia Manha. Ilha há no meio em que o pastor Trentino, e com eles os de Brécia e de Verona, possuem de benzer juro divino. Onde é mais baixa do Benaco a zona, a Bérgamo fazendo e a Brécia frente, pesqueira forte em bastiões se entona. É dali que das águas o excedente, que ter em si não pode o lago brota, em rio e cobre os prados largamente. Quando prossegue outro apelido adota, chama-se Míncil, perde o nome antigo, no pó junto a Governol, afim sua rota. No verão a saúde traz perigo, em vasto plaino o álveo dilatando, forma pau das infecções amigo. Manto a virgem selvagem ali passando, terreno viu desabitado, inculto, naquele pantanal que o está cercando. Esquiva ao humano trato estranho vulto, fez ali de suas artes oficina e viveu até sofrer da morte o insulto. Povo ao diante para ali se inclina, em torno esparso e abrigo o julga forte, de água cercado com pauí se confina. Onde aqui o elegeu colher a morte, a cidade dirigiram que chamaram Mantua do nome seu sem tirar sorte. Os habitantes lá mais avultaram, quando ainda os ardis de Pinamonte, de Casalodis, a insânia não fraudaram. Casalodis. Pinamonte dei Banacouzi, para apoderar-se de Mantua, induziu o governador Alberto de Casalodi a praticar atos violentos que revoltaram o povo contra ele. Ciente fica, pois, se de outra fonte a pátria minha originar quiseram a mentira à verdade nunca afronte. As coisas que tuas vozes me referem, tão certas são, disse eu, que me parece, carvão extinto o que outros me disserem. Mas dize, ó mestra, acaso não merece, dos que avançam nenhum reparo ou nota? Na mente de o saber, desejo cresce. Aquele a quem do mento ao dorso brota, barba esquálida, algo se dizia, quando de homens agresse tal derrota. Teve que infante só no berço havia, em Áulide com Calcas indicara, tempo em que a frota desferrar devia. Áulide com Calcas, adivinho da antiguidade. Eurípilo, chamou-se, assim narrara, Eurípilo, outro célebre adivinho. Eurípilo chamou-se, assim narrara, num dos seus cantos a tragédia minha, bem sabes, pois tua mente e arrecadara. Esse que tão delgado se avizinha, Miguel Escoto, foi que certamente perícia em fraudes da magia tinha. Miguel Escoto, célebre adivinho do tempo de Frederico II. Olha Guido Bonatti, 115, deixa eu ver, Guido Bonatti, encara as dentes. Olha, Guido Bonatti encara as dentes. Guido Bonatti, astrólogo do conde Guido de Montefeltro. As dentes, sapateiro e adivinho de Parma. Que cuidar só de vera da sovela, arrepende-se agora inutilmente, das tristes horas a turba se revela, que desdenhando a agulha, a horrível arte de encantos infernais acharam bela. Mas no limite que hemisférios parte, é Caim com seu fardo o mar tocando, lá de Sevilha, além do baluarte. A lua a face plena já mostrando, te lembras? Ontem viste na sombria selva em que te ajudou seu vulgor brando. Assim falando, a passo igual seguia.
Canto 21º. No quinto compartimento são punidos os trapaceiros que negociaram os cargos públicos ou roubaram a seus amos. Eles estão mergulhados em piche fervendo. Os dois poetas presenciam a tortura de um trapaceiro luquense por obra de um demônio. Virgílio domina os demônios que queriam avançar contra eles. Virgílio e Dante, escoltados por um bando de demônios, tomam o caminho ao longo do aterro. Assim, de ponte em ponte, discursando do que nessa comédia se não cura, do outro arco acima nos subimos. Subimos quando? Detemo-nos por ver a cava escura, por ouvir de outros prantos vão sonido. Com pasmo olhei a hórrida negrura. No arsenal de Veneza derretido, como referve o pés na estação fria, para reparo ao lenho combalido, incapaz de vulgar, qual com mestria baixel novo constrói, que alcatroa o que teve em viagens avaria. Qual pregos bate à popa, qual a proa, qual remos faz, qual linho torce ou parte, qual mezena e artemão aperfeiçoa. Assim por fogo não, por divina arte, betume espesso ao fundo refervia, as bordas viscando em toda a parte. Mas no pé só na tona eu distinguia, borbulhão que a fervura levantava, que ora inchava, ora rápido abatia. No fundo, enquanto os olhos eu fitava, exclamando Virgílio, eia, cuidado, para se de onde eu era me tirava. Voltei-me então como um homem que apressado é por saber o que fugir convenha, de súbito pavor, sendo atalhado. Olha sem que por isso se detenha, e logo atrás de nós eu vi correndo, negro demônio sobre aquela penha. Que aspecto feroz, quanto horrendo, nos meneios parece e temeroso, veloz nos pés e as asas estendendo. No dorso agudo e enorme um criminoso, escarranchado em peso carregava, dos pés prendia o nervo ao desditoso. Melebranche, já perto o íri bradava, eis um dos anciões de Santa Zita. Eis um dos anciões de Santa Zita. Anciões. Supremos magistrados de Lucas, cidade de que Santa Zita é protetora. Mergulhai-o, pois torna a gente prava. Que nessa terra em grande soma habita, venais todos lá são menos bonturo. Ono por ouro, lá se mora em Ita, bonturo. Bonduro dá-te, magistrado mais venal do que os outros. Ita, por dinheiro o não se transforma em sim. Ao pés o arroja e pelo escolho duro se torna, após ladrão tanto apressado, não vai mastim, que estava antes seguro. O maldito afundou, surgiu curvado. Sob a ponte os demônios lhe gritaram, não acharás aqui vulto sagrado, nem banhos quais nos cérquios se deparam. Se não queres no pés estar imergido, a te espetar as figas se preparam. Com croques sem mordendo esse, descrito sem com C, bailar disseram, deves bem coberto, se puderas furtar, furtas escondido. Tal ordem em cozinha o mestre esperto, aos ajudantes seus que na caldeira mergulhem náqua à tona descoberto. Por que, falou meu guia, alguém não queira molestar-te em te vendo, busca abrigo? Num recanto o acharás desta pedreira. Não temas que me ofenda o bando inimigo. Muito bem sei como o furor lhe afronte. Já venci de outra vez igual perigo. Até o extremo então passou da ponte, mas quando a sexta borda já subia, mister lhe foi mostrar serena fronte. Qual fremente matilha que se envia ao pobre quando para esbaforido, e pede alívio à fome que o crucia. De baixo arremeteu-lhe o bando infido. Aceso em ira, os croques seus brandindo, mas gritou-lhe. Nenhum seja atrevido. Os croques suspendi. Até mim vindo me preste algum de vós a atenção toda. Fere se ousais, porém, antes me ouvindo. Clamaram todos, ouça, o malacoda. Enquanto os mais ficavam no seu posto, que queres? Disse alguém que sai da roda. E o mestre, és malacoda, a crer disposto, que as ameaças vossas superasse para que visse por celeste gosto. E supremo querer não caminhasse? Deixa-me ir, pois a lei divina ordena que eu nesta agra jornada o trem guiasse. De malacoda o orgulho já serena. Aos pés lhe caiu o croque. Ao ais voltado lhes disse, este não pode sofrer pena. E o mestre me falou, tu que abrigado estás entre os penidos cauteloso, volve a mim do temor descativado. Corri para Virgílio pressuroso, eis os demônios todos investiram, roto o concerto, pois cria ansioso. De Caprona os soldados que saíram, a partido assim vi que estremeciam, quando envoltos de inimigos se sentiram. Nos cegos gestos seus me prendiam, os olhos e a Virgílio vinculado, os braços o meu corpo todo haviam. Os croques inclinados, no costado, fisguemo-lo, entre si dois prorromperam, e os outros, pois não, seja espetado. Ao que o mestre falava, desproveram. Palavras tais então bradou depressa. Sequedo, escarmiglione, emudeceram. Depois assim nos disse, andar por essa, rocha não podereis, já has destruído, todo o arco cesto sem restar-lhe peça. Se avante quereis ir, seja seguido. Desta boa do caminho, não distante, está rochedo ao passo apercebido, onde em 5 horas mais do que este instante. Aí tem uma referenciazinha aqui, ó. O demônio falava 5 horas antes do meio-dia de 26 de março de 1300. Ao meio-dia teriam transcorrido 1266 anos da morte de Cristo.
1266 anos houve, é então a rocha Iante. Dos sócios meus na companhia ireis, vão ver se alguém ao banho que quer furtar-se, e de em paz molestados não sereis. Calcabrina, Alitino vão juntar-se, com Cagnaso, a Decúria comandando Barbaritia, e não podem separar-se. Drognas Libicocho desse bando. Grafiacane, o dentudo Siriato, Farfarel, Rubicante vão marchando. Na ronda cada qual se mostre exato. Sejam a salvo os dois encaminhados, da ponte ao arco até agora intacto. Que vejo, ó mestre, eu disse, acompanhados. Se sabes ir só, vamos prontamente. De guias tais dispenso-se os cuidados. Se tu és como sóis, mestre prudente, não vês que os dentes seus estão rangendo, que nos encaram com furor crescente? Não temas, disse o mestre respondendo. Ranger os dentes deixa-os a seu gosto. É contra os que ardem lá no pés horrendo. A ancestra os 10 então fizeram rosto. Nos dentes cada qual mostra primeiro, por morfa a língua ao cabo já disposto. E ele trompa fazia do traseiro. Canto 22º. Andando os dois poetas pelo aterro à esquerda, vêm muito trapaceiros que, por aliviar-se, boiam acima do piche fervendo. Sobrevêm os diabos e um deles é lacerado. É este Ciampolo de Navarra, que consegue depois livrar-se das garras dos diabos, e o que dá motivo a uma briga entre os demônios. Marchar, vir cavaleiros à peleja, travar luta, enlear-se no combate, e até pedir à fuga que os proteja. Em vossa terra, esquadras dar rebate, vi aretinos, vi as cavalgadas, torneios justas no mar vórtico e bático. De tubas ao clangor, às badaladas, com sinais de castelos, de tambores, com artes novas ou entre nós usadas. Não vi morrer peões nem corredores, nem baixéis que regula a terra ou estrela, de igual clarim aos sons atuadores. Com 10 demônios que acompanha bela, partimos-nos, porém, rezar com santo, urrar com lobos discrição revela. Minha atenção no pé se engolfa, entanto, por saber quanto encerra a negra cava, ali quem pena, quem derrama pranto. Como o delfim, que da tormenta brava, o nauta avisa, o dorso recurvando, presságio do mau tempo que se agrava. Um lenitivo a pena, assim buscando, mostrava o tergo algum dos condenados, qual relâmpago logo se esquivando. Como a borda de charcos enlodados, a fronte deixa a rã vir da água fora, pernas e corpo tendo resguardados. Assim no pés a gente pecadora, mas Barbaritia, próximo jacendo na resina se esconde abrasadora. Eu vi, e ainda agora estou tremendo, em cima retardar-se um desditoso, qual rã que fica as mais desparecendo. Perto ali estava Grafiacane, iroso, fisgou-o na enviscada cabeleira, e alçou qual lontra ao ar o criminoso. Sabia os nomes da caterva inteira. Ouvindo-os, atentei nos escolhidos. Distingui-los podia, de carreira. Eia, depressa os teus ferrões compridos. No costado lhe crava, ó rubicante. Os demônios gritaram-lhe, incendidos. Ó mestre, disse, inquire insinuante. Quem seja aquele mísero e mesquinho que em mãos caiu da turba petulante? Moveu-se o mestre e a cava já vizinho. Perguntou-lhe em que terra ele nascera. Em Navarra. Tornou-lhe, eu tive o ninho. Navarra. Ciampo de Navarra, o qual serviu na corte do rei Tebaldo II de Navarra. De um fidalgo ao serviço me pusera, minha mãe, quando o pai meu devastara, fazenda e a própria vida com mão fera. Del rei Tebaldo eu na privança entrara, vendia os seus favores fraudulento, sofro a pena do mal que praticara. Então os dentes lhe cravou cruento, de javardo quais presas siriato, armam-lhe a boca servem de instrumento, nas mãos de inimigo seu cair o rato, Barbaritia entre os braços o estreitando. Alto, lhe diz, a mim cabe seu trato. E o rosto para o mestre meu voltando, falou, pergunta se ainda mais desejas, antes que o tenha lacerado o bando. Algum dos pecadores com quem estejas? Virgílio interrogou, latino assíduo? Tornou, vou contentar-te no que almejas. No pés deixei alguém por tal havido. Ah, não temera, estando lá coberto, ser de unhas e farpões ora ferido. É demais, Libicocho diz que perto estava, e um braço ao triste dilacera, do croque ao golpe, aquele algoz esperto. As pernas Dragnas também quisera, do mísero investir, o cabo iroso, aceso os olhos volve e os dois modera. Cessa um pouco o rumor, e pressuroso pergunta o mestre aquela sombra aflita, que do golpe olha o efeito doloroso. Quem foi essa alma como tu precita, que por vires à tona has lá deixado? Responde o pecador, foi Frei Gomita. De galura nas fraudes consumado, que do seu amo a inimigos poupou dano, e traidor foi por eles premiado. Frei Gomita, vigário de Ugolino Visconde, por dinheiro deu liberdade aos inimigos do seu senhor.
Por ouro os deixou ir, como de plano. Confessa, e em tudo o mais provou ter foro nas tretas, ser nos dolos soberano. Miguel Zanche, o juiz de Logodouro, com ele ostenta em práticas frequentes de crimes em Sardenha o seu tesouro. Miguel Zanche. Miguel Zangue, Zange, sei lá. Vigário do rei Enzo em Logodouro. Vede como esse outro range os dentes. Iria por diante, mas receio na pele a fúria dos ferrões pungentes. Atento o cabo de olhos no meneio, com quem a ferir se apresta a Farfarelo. Vai daí, Farfarelo, vai daí, lhe gritou, pássaro feio. Se toscanos lombardos tens anelo, de ver e ouvir, o triste prosseguia, traça darei com que satisfazê-lo. Suspendam malebranche essa porfia, não temam sócios meus dura vingança, que eu sentado um só não, muitos faria. De lá surgir, segundo a nossa usança, ao sinal de assovio que de ausente perigo ao vir à tona da fiança. Carnazo alça o focinho de repente, e, abanando a cabeça, diz, cuidado, a astúcia é por lançar-se ao pés fervente. Ele que em cópia ardis tinha guardado, tornou, sutil astúcia na verdade, causar aos meus tormento redobrado. Dos outros contra o aviso, por vaidade. Aliquino lhe disse, se abalares, não provarei de pés agilidade. Hei de, voando te agarrar nos ares, vamos do cimo e arriba retiremos, maravilha se a tanto enganares. Leitor, logração nova contemplemos, já todos volvem de outro lado à vista, quem mais avesso assim primeiro vemos. O navarro estudara-o como em vista, e arrancando de súbito ao betume se arroja a liberdade então conquista. Da afronta sentem todos os azedume, e ainda mais quem motivo dera ao feito, gritando, preso estás, salta do cume. Porém do medo se avantaja o efeito, ao das asas, um baixa ao fundo presto, no ar sustém-se o outro alçando o peito. Assim mergulha o pato na água lesto, quando avista o falcão, perdida a presa, se torna o caçador cansado e mesto. Calcabrina, da raiva na braveza, após o sócio voa por ter briga, se a alma como deseja vence empresa. Vendo que ao fundo o malfeitor se abriga, as garras volta contra o companheiro. Furor, a luta sobre o lago o instiga. As unhas o outro, gavião ligeiro, lhe crava e entrelaçando-se espantosos, tombam ambos no pés, de corpo inteiro. Separa o grão fervor os dois raivosos. Em vão, porém, subir se pretenderam, que as asas prendem borbulhões viçosas. Os outros vendo o caso se doeram. Envia 4 o cabo diligente, e de croques armados acorreram. De um lado e de outro chegam velozmente, tendem farpões aos sócios enviscados, cozidos já naquela crusta ardente, e dessa arte os deixamos atalhados. Canto 23º. Prossegue os dois poetas o seu caminho, descartando-se dos diabos. Vendo-os, porém, voltar novamente, Virgílio abraça-se com Dante e deixam-se resvalar pelo declive do precipício. Encontra os hipócritas vestidos de pesadas capas de chumbo dourado. Falam com 2 frades, Catalano e Loderigo, bolonheses. Um dos frades, inquirido por Virgílio, indica-lhe o modo de subir ao 7º compartimento. Em silêncio acompanha má deixada. Seguimos após um do outro andando, como frades menores em jornada. Meu pensamento à rixa se voltando, a fábula de Esopo relembrava, em que ao rato arma a rã, laço elefando. Se aqueles casos dois eu confrontava, como Issa e Mo, iguais me pareciam, quando o princípio a fim seus recordava. Mo e Issa, advérbios que ambos significam agora. E como os pensamentos se associam, outros logos daquele me brotaram, que em dobrado temor a alma envolviam. Pensava, esses demônios que passaram, por causa nossa, tal vergonha e dano, do fato certamente se enojaram. Se a maldade agravar rancor insano, eles no encalço nos virão ferozes, qual cão que alebre a boca, enfim, no plano. Aguardando os horríficos algozes, arrepiam-se as carnes e o cabelo, ó mestre meu, as garras temo atrozes. Exclamo, ache depressa o teu desvelo, para nós contra o bando amparo e abrigo, após os passos nossos cuido vê-lo. Se espalho eu fora a imagem tua, amigo, tanto não refletira claramente quantas ideias na tua alma sigo. Agora iguais me estão surgindo à mente, concordes tanto nas feições em tudo, que um parecer entre ambos há somente. A destra inclina a encosta, ou eu me iludo. Por lá baixando a mais vizinha cava, teremos contra assaltos seus escudos. Não acabava quando a turba prava, a soma de asas pandas se enviando contra nós, não muito longe a divisava. De súbito nos braços me tomando, qual mãe que ao despertar se vê cercada de furiosas flamas e apertando. Ao seio o filho foge acelerada, e ao pudor véus esquece angustiosa só por salvar aquela prenda amada. Lá do cimo da riba alta e fragosa, resvala o mestre pela penha dura. Muralha de outra cava tenebrosa. A água não corre mais veloz da altura, por canal a impulsar de engenho a roda, quando vizinha aos cubos se apressura, do que a descer o guia meu se assoda, como a filha estreitando-me ao seu peito, não como a companheiro a quem se engoda. Da cava apenas atingira o leito, quando ao cimo os demônios se mostraram, mas de ira suas malogrou-se o efeito. Por lei da providência terminaram funções que exercem na caverna quinta, toda vez que o recinto seu deixaram.
Gente que de brilhante cor se pinta, vemos que atado passo em torno andava. Chorava e em forças parecia extinta. Capa e capuz trazia que ocultava. Seus olhos dessa forma de vestidos de colônia entre os monges mais se usava. De ouro por fora dentro guarnecidos. De chumbo, comparando a peso tanto, de palha os de Frederico eram tecidos. Em comparação, as capas de Frederico II mandaram colocar nos presos eram levíssimas. As capas que Frederico II mandaram colocar nos presos eram levíssimas. Por toda a eternidade, ó duro, duro manto, com tais almas à ancestra, caminhamos atentos escutando triste pranto. Tanto as oprime o peso que as passamos no lento caminhar, e a cada instante de nova companhia ao lado estamos. Mostra-me, eu disse ao guia, suplicante, algum por nome ou feitos afamado, busca sem te deter, mestre prestante. Tendo vozes toscanas escutado, um atrás nos gritou, cessai da pressa, com que ides a correr pelo ar cerrado. Cousa talvez direi que te interessa, volta-se o mestre e diz-me, agora espera, para o passo igualar-lhes, não te apressa. Cessando vejo um par que se acelera. Seus gestos dizem que a cercar-se e aspiram, malgrado a estrada e o peso que os onera. Aqueles dois já próximos remiram, com vesgos olhos sem falar meu rosto, depois entre eles vozes tais se ouviram. O que respira ainda em vida é o posto? Se mortos ambos são, por que motivo da plúmbea capa evadem-se ao desgosto? E disseram, Toscano, que ainda vivo, vens de hipócritas ver o grêmio triste, dizer quem sejas, não recusa esquivo. Nasci na grande cidade, a qual assiste, com suas belas margens o ar no ameno, e o corpo em que hei crescido lá persiste. Quem sois que da aflição tanto veneno, na face amargo pranto denuncia? Qual penar tendes de esplendor tão pleno? Tanto chumbo se encobre me dizia. Destas capas sob o ouro que oscilamos, qual balança que ao peso hesitaria? De Bolonha e Godente nos chamamos, um Loderigo e o outro catalano. Juntos ambos Florença governamos. Um Loderigo e o outro catalano. Loderigo e catalano, frades que foram chamados a governar Florença depois da derrota de Manfredo em 1266 e que se aproveitaram de sua posição, causando um motim no qual foi incendiada a casa dos Uberti perto do Gardingo. Porque ficasse a paz livre de dano, em vez de um regedor, do que hemos sido o gardingo da prova e desengano. Ó irmãos, comecei, o mal nascido, atalhei-me, jazendo um condenado, com pua 3 em cruz via estendido. Em vendo-me estorceu-se angustiado, altos suspiros arrancou do peito, Catalana cercou-se apressurado. Este disse que geme em duro leito, que a um homem desse morte, aconselhara aos fariseus do povo por proveito. Este, no caso, é Caifás, o sumo sacerdote de Israel, que aconselhou a morte de Jesus. Através do caminho é nu, repara, de quem passa desta arte ele conhece, o peso quando por calcá-lo para. Igual martírio o sogro seu padece, assim como cada um desse concílio, somente para os judeus de horrenda messe. Igual martírio o sogro seu padece. Aná, sogro de Caifás. Maravilhar-se então mostrou Virgílio, posto em cruz o precito contemplando com tanto opróbrio lá no eterno exílio. Voltou-se a Catalano assim falando, dizeis se assim vos apraze e é permitido. Se à direita há a vereda, onde passando, deste recinto vamos-nos temido, sem que os anjos perversos obriguemos, caminho a nos mostrar não conhecido. Tornou, mais perto do que julgas temos, rochedo, que do muro se estendendo, dá a ponte a cada val em que gememos. Este não cobre outrora se rompendo, mas subir podereis pela ruína que do declive ao fundo se está vendo. Ouvindo, o guia um pouco a fronte inclina e diz, bem más explicações nos dava, quem tantos pecadores amofina. Logo o frade, em Bolonha me constava que o demônio entre os vícios com que sustenta, de ser pai da mentira se ufanava. Ao passo largo o mestre já se ausenta. Ira ressumbra o rosto carregado. Deixa a turba que em capa se atormenta, as pegadas seguindo-lhe apressado. Canto 14º. Encaminha-se os poetas pelo rochedo e chega ao 7º compartimento, no qual estão os ladrões, os quais, picados por serpentes horríveis, inflamam-se e depois ressurgem das cinzas. Entre eles Dante reconhece Vani Futi, o qual, por desafogar o despeito de ser colhido em tal vergonha e miséria, prediz-lhe a derrota dos brancos. Naquela parte do ano incipiente em que as comas do sol se fortalecem, no aquário e a noite iguala o dia ausente. Quando as geadas matinais parecem da alva irmã figurar a imagem pura, mas tais feições em breve se esvaecem. Campino, que a indigência da tortura, ergue-se e vendo o prado embranquecido, no coração calar sente a amargura. Torna ao tugúrio e carpe-se abatido, como quem toda a esperança já perdera. Mas vendo em breve o campo estar despido, do triste manto o alento recupera. Revigorado então, corre ao cajado e as ovelhas ao passigo acelera. De temor me senti dessa arte entrado, do mestre merencório ante um semblante, mas logo ao mal foi bálsamo aplicado. À ruína chegamos, nesse instante, Virgílio volve àquele doce gesto que eu da colina ao pé vira ofegante. Reflete um pouco o estado manifesto, da rocha examinando. Eis-me estendendo os braços resoluto, ergueu-me presto. Como aquele que uma obra entre mãos tendo,
Logo noutra tarefa ponho o intento, num rochedo Virgílio me sustendo, já de outro acima me avisava atento, mais alto agora sobe, me dizia, vê se a rocha está firme, toma atento, de capa ali ninguém transitaria, pois nós, leve e eu sempre transportado, subimos a custo penedia, se mais alto o declive do outro lado, não fora do que esse outro, em que hora estamos, dele não sei, ficara eu lá prostrado. Que Malebolde inclina-se notamos. A boca enorme do profundo poço, as encostas são tais experimentamos, que uma é baixa, outra é excelsa em cada fosso. Vimos enfim do topo a roca extrema dessa ruína o último destroço. Lá chegado, a fã tanto o peito prema, que avante um passo dar eu, mas não pude, sentei-me então na inanição suprema. Eia, toda a fraqueza em ti se mude? Em ócio, disse o mestre, ou sobre a pluma, prêmios ninguém conquista da virtude. Aquele que a existência assim consuma, tal vestígio de si deixa na terra, como fumo no ar e na água a espuma. Ergue-te, pois, por de ti desterra, recubra o esforço que os perigos vence, e impere a alma no corpo em que se encerra, que vai subir muito altamente e pense, desse abismo não basta haver saído, será teu prol se a minha voz convence. Alço-me então, mostrando-se impelido, de alento que não tinha, e ao mestre digo, avante, forte já me sinto e ardido. Pela rocha asperíssima prossigo, mais estreita, ainda menos acessível, que a outra, os passos de Virgílio sigo. Por provar-me às fadigas insensível, falando andava, eis ossos de outra cava, ressoar voz bem pouco perceptível. O que disse não sei, posto me achava, da ponte sobre a parte culminante, mas parecia iroso quem falava. Curvei-me para ver no fosso e ante, mas alcançar não pude o fundo escuro, ao mestre disse então, se apraste, avante. Passando desceremos deste muro, daqui ouço uma voz, mas não a entendo, fito os olhos, mas nada me afiguro. Respondo aos teus desejos, acedendo, que o pedido discreto assim declaro, se cumpre não falando, mas fazendo. Fomos da ponte à parte, donde é claro, que se vai ter a ribanceira oitava, ficou patente acaba o meu reparo. De serpes tal cardume se enroscava, horríficas na infinda variedade, que ao sangue ainda ao lembrar terror me trava. Não tem a líbia de criar vaidade, de quessos fares sem cris no seu seio, e anfisbenas tamanha quantidade. Nem do mar roxo em plagas, nem no meio da Etiópia tropel tão pavoroso do flagelos jamais a lume veio. Mar Roxo. Nem do Mar Roxo em plagas é a versão pela qual o trecho te sopra ao Mar Rosso aparenta ter sido traduzido do italiano. Rosso em italiano significa vermelho. Por entre o enxame atroz e temeroso, almas corriam nuas e transidas, heliotrópia não esperando ou pouso. Atrás as mãos por sepes são tolhidas, que transpassando os rins, cauda e cabeça, lhes tinham por diante em laços unidas. Eis uma de repente se arremessa, ao precito que perto dos demora, morde-lhe o colo onde a espada cessa. O traçar ou i mais custa agora, do que ser o mesquinho incendiado. Em cinzas cai o pecador que chora. Estando em terra desta arte derribado, juntando-se à cinza e logo reformou-se como diante o triste condenado. Dos sábios na escritura já narrou-se, que a fênix morre e logo após renasce, quando aos anos 500 acercou-se. Viva já nunca em cibo ela se passe, em lágrimas, porém, de incenso e amono, de nardo e mirra, em ninho extremo apraz-se, como aquele que cai sem saber como, do demônio ao poder que a terra o tira, ou de outra opilação sentindo o assomo, levantando-se em torno a si remira, da angústia ainda, aturdido que o mordera, e em seu sussurro pávido suspira. Assim parece o pecador que ardera, contra os pecados na final vingança, ó justiça de Deus, quanto é severa. Quem for inquire o mestre e dele alcança. Estas vozes, há pouco da Toscana, chovi no abismo onde ninguém descansa. Vida brutal vivi, não vida humana. Chamei-me Vanifuti, híbrida, besta, pistoia, meu covil de mim, silfana. Vanifuti, ribaldo que roubou o tesouro de São Jacopo em Pistoia. Ao mestre eu disse, referir-nos resta, o crime que deu causa à morte sua, sei que em sangue banhara a mão funesta. O pecador que me ouve não se amua, volta-me presto a cara, em que a tristeza com sinais de vergonha se insinua. E diz, sinto da dor mais a aspereza, porque em miséria tanto me vês posto do que quando na morte hei sido a presa. Ao que exiges respondo com desgosto, por ter roubado alfaias e ornamento da igreja que estou sendo meu gosto. Que pelo crime houvesse outro tormento, se deixe em outro saíres algum dia, por que não sejas do meu mal contento? Ouve bem o que a voz minha anuncia. De si Pistoia os negros expulsando, povos modos Florença então cambia. Vapor de Val de Magra, Marte alçando, o traz em torvas nuvens envolvido, e enquanto a tempestade está raivando, no campo de Picém será ferido. Combate a névoa logo se esvaece. Dos brancos, cada qual será abatido. Sábio, pois, certo, a nova te entristece. Vanifuti, sabendo que Dante era do partido dos brancos, prediz-lhe que os brancos serão exilados de Florença e depois derrotados em Campopiano. Deixa eu ver se eu continuo ou paro por aqui. Dá pra ler mais um? Vamos ver. Será que eu leio mais um? Vou dar uma adiantada.
Não tô com pressa, não. Eu vou ler só mais um, vamos lá. Canto 25º. Vanifute, depois das negras predições, desafia a Deus, pelo que o centauro Caco, todo coberto de serpentes, lhe corre atrás. Dante reconhece entre os danados alguns florentinos que em Florença desempenharam funções importantes aproveitando-se dos dinheiros públicos e descreve suas transformações de homens em serpentes e vice-versa. Assim dizia o roubador, e alçando ambas as mãos que figuravam figas. Toma, ó Deus, exclamou, que eu te mando. Serpes me foram desde então amigas, porque logo um ao colo se enroscava, como a dizer, não quero que prossigas. Tolhendo-lhe outra, os braços se enlaçava, diante sobre o peito, e o movimento com rebatido vínculo atalhava. Ah, Pistoia, o incendimento, teu decreto extinguido, nome impuro, pois das da estipe tua ao vício aumento. Tão soberbo não vi no abismo escuro, contra Deus outro espírito, nem o ousado, que de Tebas caiu morto do muro. Nem o ousado. Capaneu V, Inf, 14º. Sem mais dizer, fugira o condenado, eis rápido o centauro vi correndo a gritar, onde está o acelerado? E vai lá. Nem tem marema de répteis horrendo, bando igual ao que o dorso carregava, até onde a humana forma está se vendo. Na espada abaixo da cerviz pousava, as asas estendendo a atroce drago, que fogo a quanto encontra arrevessava. É Caco, o mestre diz, que a imã estrago, afeito do Aventino, se aprazia, sob as penhas de sangue em fazer lago. É Caco, Caco. Aí tá aqui, Coco, ladrão ao roubar o rebanho de Hércules para despistar, puxou as ovelhas pela cauda. Dos seus irmãos não segue a companhia, por haver depredado fraudulento armentio que próximo passia. Tiveram fim seus crimes, golpes, cento. Sobre ele desfechou de Alcide a clava, aos 10 perdera já a vida o alento. Foi-se o centauro enquanto assim falava. Abaixo eis 3 espíritos chegando, nos quais nenhum de nós ainda atentava. Quem sois? Romperam súbito bradando. A narração então suspende o guia, e só deles curamos, escutando. Nenhum dessa companhia o conhecia, mas então, como às vezes acontece, um chamando por outro, assim dizia. Onde é esse anfa, que assim desaparece? Dedo nos lábios fiz nesse momento, a Virgílio sinal, porque atendesse. Cianfa dei donati, ladrão florentino que veremos transformado em serpente. Em crer o que eu contar, se fores lento, não há de ser leitor para estranhado. Quase o que eu vi descreve meu pensamento. Quando eu dos 3 à vista era engolfado, sobre 6 pés se via uma serpente, contra um deles e o tem todo enlaçado. Abraçam-lhe os do meio rijamente, o ventre, aos braços aos de cima rendem. Ambas as faces morde-lhe furente, os de baixo nas coxas já se estendem, interpondo-se a cauda que subindo por detrás voltas dá, que os rins lhe prendem. Era de árvores os ramos rescingindo, não os enleia tanto como a fera, alheios membros ao seu corpo unindo. Fundiram-se depois de quente cera, confeitos, travando as suas cores, um nem outro parece o que antes era. Como em papel do fogo, ante os ardores, procede escura cor, ainda não sendo. Negro vão fenecendo seus albores. Os dois, a maravilha percebendo, gritavam-lhe, ai, Agnel, quanto has mudado? Um já não és mas 2 ser não podendo. Agnel. Agnello Bunelleschi, ladrão florentino. Numa cabeça as 2 se hão tornado, confundidos estavam 2 semblantes no rosto em que se haviam misturado. São 2 os braços que eram 4 de antes, foram coxas e pernas, ventre e peito, membros que nunca hão tido semelhantes. Perdeu-se assim todo o primeiro aspecto, seres 2 e nenhum dessa figura se via, e o monstro foi-se a passo estreito. Quando o fervor canicular se apura, cruza o lagarto como um raio a estrada, e uma mouta deixando outra procura. Tal menor serpe lívida e inflamada, negrejando qual bago de pimenta, aos outros 2 se arroja acelerada. E na parte por onde se alimenta, primeiro a vida nossa, um dos 2 fere, e ante ele tomba em queda violenta. Olha o ferido, mas nem voz profere, e sobre os pés imóvel bocejava como quem sono prenda ou febre onere. Fitava olhos na serpe, e esta o encarava. A chaga de um eu via, do outro a boca fumegar, e o seu fumo se encontrava. Emudeça Lucano quando toca, em saber infeliz, mas em Nacídio, escute, mor portento, ora se evoca. Sabelo e Nacídio, personagens dos Fasálias, de Lucano que, mordidos por cobras, mudam de aspecto. De Cadmo a Aretusa, cale o vídeo. Se fonte a esta, a aquela fez serpente, não o invejo. Aqui a pior, Excídio. Cadmo e Aretusa, personagens das metamorfoses de Ovídio que se transformam o primeiro em serpente e a segunda numa fonte. Não converteu 2 seres frente a frente, tanto que permutasse foram formas 2 sua própria matéria de repente. Desta sorte compõem-se as partes suas. A cauda a serpe fende-se em forquilha, cerro ferido em uma as plantas nuas. Tal prisão, coxas, pernas e vencilha, que em breve no vestígio há disjuntura, sinal ou numa ou noutra de partilha. Fendida a cauda assume essa figura que perde o homem, numa é tão macia a pele quanto noutra fez-se dura. Entrar os braços nas axilas via, tanto incendia os curtos pés a fera, quanto o outro os seus braços se encolhia. Os pés o drago extremos retorcera, na parte que se esconde, se mudando, que em 2 no mesquinho se fendera. Enquanto o fumo os 2 se ia velando,
de nova cor e a serpe o pelo empresta. Quem todo perde o pecador nefando. Ergue-se um, cai o outro e no chão resta. Os ímpios olhos sem torcer que viram dos gestos seus a conversão funesta. Ao que era em pé, as frontes lhe subiram, do rosto as sobras, cada face afeita uma orelha de duas que saíram. Quanto demais ficar então se ajeita, o nariz conformando-lhe na cara e de lábios lhe ornando a boca estreita. A beiço que jazia dilatara, qual caramujo que as antenas serra, a cabeça as orelhas retirara. A língua unida e no falar não perra, partiu-se, enquanto a do outro forquilhada uniu-se, o fumo desde então se encerra. Essa alma que em réptil era mudada, pelo vale arremete sibilando, falando a outra escarra e a segue irada. Depois seu novo doce lhe voltando, disse a terceira sombra, corra o buoso, como eu, por esta senda rastejando. Assim vi no antro sétimo espantoso, muitas transformações, tanta estranheza, desculpa o canto rude e descuidoso. Posto empanar dos olhos a clareza, e entrar o assombro no ânimo eu sentisse, não fugiram com tanta sutileza, nem tão prestes que eu bem não discernisse. Púcio Ciancato, que dos três somente fora o que transmudado, se não visse, deu-te o outro gavile dor pungente. Púcio Ciancato, ladrão florentino. Tá, vou parar por aqui. Parei na página 176 do livro, no canto 26º. Beleza. Aí, o que eu vou fazer? Na próxima leitura, vou tentar ler aí, até a página 210. 210. Tentar ler até a página 210 do livro, tá bom? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da minha leitura até aqui. Muito obrigado a todos vocês. Até a próxima e falou!